show me how you feel. What it was is all you have to do to make it real. Then you wouldn't have to say that you love me, 'cause I that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. Perfect memories scattered all around the floor, reaching for the phone calls, I can't fight it anymore. And I wonder if I ever cross your mind. For me happens all the time. It's a quarter after one, I am all alone and I need you now. Said I wanna come but I lost all control and I need you now. And I don't know how I can do without. Você diz que não precisa sonhando tanto, que vivo a fazer demais por você. Diz que não precisa a cada vez que canto uma canção a mais pra você. So faithless, lost under the surface. I dare become this. All I want to do is be more like me and be less like you. Inspiração dos meus sonhos, não quero acordar. Quero ficar contigo, não vou poder voar. I don't believe it's me. I want to drive away, pack my bags and watch your shadow fade. You tip me up and spit me out like I was poison in your mouth. You took my light, you drained me down, but that was then and this is now. Now look at me. This is the part of me that you're never gonna never take away from me. No, this is the part of me that you're never gonna never take.
Chegar mais perto, vai, quero te ouvir falar. Falar de amor pra quem não sabe amar. Não quero mais saber de nada, nem ter que te deixar e fugir na hora errada. Entenda, a melhor saída é te ter de vez na minha vida. Tá a fim de um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem me ver de novo. Mas se quer amor, tá a fim de um romance, compra um livro. Se quer felicidade, vem me ver de novo. Mas se quer amor, mas se quer amor. This is the part of me that you're never gonna never take away from me. Is the part of me that you're never gonna never take away from me. No, through your sticks or stones, through your bombs or blows, when you're not gonna break my soul. This is the part of me that you're never gonna never take away from me. No. Another payphone. Trying to come home out of my tent I've spent on you. Where have the times gone? Baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? Me dê minuto pra falar que eu preciso de você, meu amor. 59 segundos é o que resta pra entender essa paixão no meu peito. Cada segundo que se passa mais aumenta essa vontade, esse desejo, essa paixão que me domina, me fascina o teu jeito de menina tão linda. Você enlouquece o meu coração. Você sabe que eu estou em suas mãos. O tempo passa depressa quando estou com você. As horas viram minutos, não consigo entender. O que eu mais quero é viver a seu lado. Cada segundo, amor. O tempo passa depressa quando estou com você. As horas viram minutos, não consigo entender. O que eu mais quero é viver a seu lado. Cada segundo, amor, te fazer feliz por toda a vida. Eram duas entradas, vai ser só uma. É isso. E. Boa tarde a todos. É uma honra reunir a família para juntos celebrarmos o enlace matrimonial de Tairine e Rodrigo Afonso. Acho que é só isso, gente.
Viver
tudo transformar, onde tudo se perder. Fazer você ficar de
vez na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo, eu preciso te dizer, todo dia, toda noite, os meus sonhos é você. Eu te amo, é paixão. Demais te amar assim, e a timidez tem que ter um fim. Preciso prever o ar pra não te perder. Vou me declarar. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome, faz uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tenho a saída, fazer você ficar de vez na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam motivo de alegria também para os familiares, amigos, todos aqueles que fazem parte da vida desses nossos irmãos. Podemos acompanhar com muita atenção esse momento tão importante na vida dos dois. Então nós nos alegramos, a igreja se alegra. Também vocês estão muito felizes com isso, né? Que bênção, isso mesmo. Testemunho também para os nossos tempos. Os jovens do nosso tempo precisam ver mais essa realidade acontecer, uma vez que vocês estão aí para testemunhar também essa experiência matrimonial, né? Casal jovem, muito jovem, que hoje também recebe a bênção de Deus para viver o sacramento do matrimônio. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e irmãs, felizes aqui nos reunimos, no dia em que esses nossos amigos, Rodrigo e Tairine, resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles esse momento é de suma importância, por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e também com a nossa oração fraterna. Vocês também possam rezar esse momento, assim como os noivos estão aqui hoje para celebrar esse momento na vida deles, que vocês possam rezar esse momento também. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige e depois, juntamente com a Santa Igreja, por meio de Jesus Cristo, nosso Senhor, vamos pedir a Deus Pai que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos esses noivos, seus servos e nossos irmãos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas, e derramai as vossas bênçãos sobre Rodrigo e Tairine, para que, unindo-se em matrimônio, diante da presença de Deus, sejam confirmados na caridade por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos ouvir então com muita atenção a palavra de Deus, essa celebração. Ouvido vocês, podem ficarem sentados. Menos o Rodrigo e a Tairine hoje.
A leitura será proclamada pela senhora Elis Regina, tia da noiva. Amemos com ações e de verdade. Leitura de primeira carta de São João. Filhinhos, não amemos só com palavras e de boca, mas com ações e de verdade. Aí está o critério para saber que somos de verdade e para sossegar diante de Deus o nosso coração. Pois, se o nosso coração nos causa, acusa, Deus é maior que o nosso coração e conhece todas as coisas. Caríssimos, se o nosso coração não nos acusa, temos confiança diante de Deus e qualquer coisa que pedimos, recebemos dele. Porque guardarmos os seus mandamentos e fazemos o que é do seu agrado. Este é o seu mandamento, que creiamos no nome do seu Filho Jesus Cristo e nos amemos uns aos outros, de acordo com o mandamento e que ele nos deu. Quem guarda os seus mandamentos permanece com Deus e em Deus permanece com ele. Que ele permaneça conosco. Sabemos-nos pelo Espírito que ele nos deu. Palavra do Senhor. Sei
ao Santo Evangelho. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida pelos seus amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que vos mando. Já não vos chamo servo, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo concederá. Palavra da salvação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, querido Rodrigo, Tairine, uma alegria estar aqui hoje com vocês. Nem precisou mandar localização, eu já sabia chegar aqui. Então, muito bom o convite de vocês, com muita alegria venho participar desse momento na vida de vocês. Dizer que o que vocês celebram hoje é um sacramento, sacramento. Talvez na preparação de vocês, vocês já olharam sobre isso, sacramento do matrimônio. Nossa igreja, nós possuímos 7 sacramentos, e o matrimônio é um deles. E quando a gente fala sacramento, nós estamos falando de algo sagrado. E o modo da gente cuidar de algo sagrado não é de forma humana. Então, quando eu comecei iniciando, que vocês são aí, né, testemunhos no dia de hoje, para os jovens, os mais jovens se casarem também, pensarem nessa realidade, é justamente porque vocês estão optando por essa realidade sagrada também na vida de vocês. Então, zelem disso que vocês vão receber, desse sacramento que vocês vão receber. Vocês, inclusive, estão abraçando a realidade matrimonial em um contexto muito difícil. O mundo de hoje não ajuda a viver matrimônio. Então, a escolha de vocês se unirem hoje é uma realidade, né? É uma realidade que é exigente por natureza. Novelas não ajudam a perceber o matrimônio. Filmes não ajudam a ver o que é o matrimônio. Séries não ajudam a ver o que é o matrimônio. Músicas não ajudam a dizer o que é o matrimônio. Não como a gente entende na igreja. Matrimônio é algo sagrado, desejado por Deus. Tanto que nas Sagradas Escrituras, Deus vai também fazer uma aliança com o seu povo, ele na condição desse noivo e o povo sendo a noiva e Deus desposa. Deus faz uma aliança com o seu povo. E Deus mesmo vai dizer na sua
palavra que ele se lembra sempre da aliança. Quem já é casado, levanta a mão. Deixa eu ver para quantas pessoas que eu estou falando aqui. Também. Pronto. Obrigado. O Senhor se lembra sempre da aliança. Sempre. Deus não se esquece. Então, da mesma forma, a partir de hoje também, vocês são convidados a lembrar sempre, sempre, da aliança que vocês estão fazendo hoje. Sempre em todo lugar. Ah, padre, nós vamos usar uma aliança no dedo. É um sinal externo, né? Mas é uma aliança também feita no coração. Ah, eu vou lá na cidade lembrar da aliança. Ah, eu vou para o meu trabalho lembrar da aliança que eu fiz. Em todo lugar lembrar da aliança que foi feita. O propósito que vocês fazem hoje é diante de Deus. É muito diferente. Não é diante de qualquer realidade, é diante de Deus. Então que vocês também tenham essa serenidade de lembrar sempre da aliança. Padre, vai ser difícil, do jeito que você está falando aí, é muito complicado nos dias de hoje, sim, mas por isso também vocês vão receber a bênção da parte de Deus, para vocês levarem até o fim isso que vocês estão iniciando hoje. Entendem isso? Para que vocês levem até o fim o que vocês vão começar hoje. Isso é a realidade matrimonial. Deus nos abençoa e nos capacita para viver a vocação que vocês escolheram. Em determinado momento, vocês escolheram a realidade matrimonial. Que ela possa, né, permear a vida de vocês. Ah, padre, que jeito que a gente vai para o céu agora? Agora vocês vão para o céu, fazer o caminho de céu de vocês, vivendo essa unidade, vivendo como casal. Meu modo de ir para o céu é vivendo o meu ser padre. E para vocês, a partir de hoje, esse ser casado, uma só carne. Em determinado momento, né, deixa pai e mãe e se unirá à sua mulher. Essa palavra de Deus nos garante. Então serão a partir de hoje uma só carne. Que vocês possam viver essa experiência no amor, como a nossa liturgia, primeira leitura de hoje fala do amor, o evangelho fala do amor. Não tem condição. Para vocês viverem a experiência matrimonial de vocês, vocês vão precisar entender o que é o amor, que não é o que é apresentado, né, aqui fora, não é o que está no mundo, não é o que o mundo apresenta, é o que Deus nos apresenta, é uma experiência de doação. Se vocês entenderem bem isso, e isso não é uma teoria, e quem já é casado há mais tempo aí sabe disso, quem vive a vida de casado, essa experiência de amor não pode ser teoria. Então olhem para os exemplos que vocês têm aqui, depois vocês podem procurar, talvez vão dar testemunho de que às vezes teve as dificuldades, precisou de perdão, precisou de reconciliação, precisou de recomeçar, mas nunca perder a experiência do amor que Deus coloca no coração de vocês hoje. Então é isso que é necessário que vocês vivam, né? Então nos dias de hoje e a partir de hoje, viva essa experiência de fazer com que cresça a experiência do amor entre vocês. Como, padre, que a gente faz para viver isso? Eu digo isso porque tem alguns casais que, na medida que o tempo passa, parece que a experiência matrimonial parece que se esfria, né? A experiência do amor não é assim que funciona. A experiência do amor é entrega, doação e sem reserva. Então, vocês não fiquem de reserva um com o outro, não. Se antecipem em amar, se antecipe, a Tairine deve se antecipar em amar o Rodrigo, e o Rodrigo deve se antecipar em amar a Tairine, e isso não é teoria também, isso é uma verdade. Padre, de onde o senhor está tirando isso? Da entrega de Jesus na cruz. Jesus se doa sem reserva. Se vocês entenderem o amor que Jesus dispensou por nós, vocês vão entender também como devem viver a experiência matrimonial de vocês. Padre, até que ponto que Jesus amou? Até dar a vida. Que modo que vocês devem se amar? Até dar a vida um pelo outro. E não pode ser teoria. Então, como que Cristo ama a sua igreja, né? É uma entrega absoluta, né? Inteira, total. É uma entrega que vale a pena, que compensa. Com certeza vocês foram instruídos, né, da fidelidade que vocês precisam viver. Foi instruído da harmonia que vocês precisam viver a partir de hoje também na vida de vocês. Foram instruídos sobre
a alegria de poder receber os filhos que Deus também vai os confiar. Então hoje vocês recebem da parte de Deus uma bênção própria desse sacramento para viver a fidelidade a partir de hoje. Então é por causa desse sim que vocês dão hoje aqui que justifica todos os outros nãos que vocês precisam dar. Isso eu aprendi com o padre Edivaldo, lá em Guarinos, tem uns 2 anos. Ele dizia isso. O sim que vocês dão aqui hoje justifica todos os outros nãos que vocês vão precisar dar a partir de hoje. Para certas amizades, para certos lugares, para certas situações. Por que não? Porque nós estamos casados. Não corresponde à vida que nós escolhemos. Então, de hoje em diante, todas as escolhas que vocês fizerem devem ir de encontro à escolha que vocês fizeram, união matrimonial. Ok? É isso que faz com que o matrimônio seja belo. Já não são mais 2, mas uma só carne. Um só coração e uma só alma. Que a gente aprenda o que Deus tem a nos ensinar. Também por meio desses nossos irmãos. Que seja um testemunho nos dias de hoje. Como disse para vocês, muito difícil a situação que nós estamos vivendo hoje. Principalmente na realidade matrimonial. Então imagine a vida de vocês. Vocês tentarão então viver, vão buscar viver o matrimônio. Fidelidade até o fim, mas vai existir uma força contrária a isso. Então é uma orientação prática também que o padre dá para vocês nesse sentido, de vocês não saírem depois ali inocentes de pensar que vai ter algo que vai facilitar isso. Então a aliança precisa estar sempre no coração de vocês. Não se esqueça nunca da aliança, porque Deus não se esquece nunca da aliança. Que Deus vos abençoe. A partir de hoje, que seja grande a experiência do amor que vocês vão viver e que isso transborde, né, na vida de vocês, da união de um homem e de uma mulher, do transbordar de amor do homem e da mulher, de uma mulher, então surge até uma nova vida. Não é isso? Todos aqui são testemunhas disso. É a experiência que Deus concede também à vida matrimonial, que vocês vivam tudo isso no amor. Na fraternidade, na caridade, na doação e na entrega, sem reservas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Vamos agora prosseguir com o rito do sacramento do matrimônio. Convido todos a ficarem de pé. Vamos acompanhar com muita atenção, vamos rezar também esse momento com esses nossos irmãos. Caros noivos, Rodrigo e Tairine, viestes a esse lugar para que na presença do sacerdote e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Não tem só direitos, né? Todos os deveres do matrimônio a partir desse momento. Pergunto a vocês, então, nesse diálogo do consentimento. Deixa eu passar adiante de vocês, porque aqui está muito distante. Rodrigo e Tairine, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a Igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos
a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Vamos então ao consentimento do Rodrigo e da Tairine. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Vou dizendo você. Eu, Rodrigo, te recebo, Tairine, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Tairine, te recebo, Rodrigo, como meu esposo. Te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja. Deus confirme este compromisso que manifestastes perante a Igreja e derrame sobre vós a sua bênção. Ninguém separe o que Deus uniu. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus todos. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Nesse momento, então, vocês estão casados perante a lei de Deus. Uma forte salva de palmas a esses nossos irmãos. Vamos fazer, então, a bênção e a entrega das alianças. Vendo em você e
Deus abençoe estas alianças que diz entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Amém. Tairine, receba esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Rodrigo, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos nesse momento elevar a Deus as nossas preces. Hoje nós temos a graça também de rezar essas preces próprias do sacramento do matrimônio. Serão feitas por esses nossos irmãos. Hein? Irmãos e irmãs em Cristo, lembrando a graça especial com que Deus quis abençoar e consagrar o amor desses nossos irmãos, Rodrigo e Tairine, vamos confiá-los ao Senhor. Nossa resposta será: Senhor, escutai a nossa prece. Todos, Senhor, escutai a nossa prece. Para que abençoe a união, como abençoou com as bodas de Caná, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que esses nossos irmãos, Rodrigo e Tairine, agora santamente unidos pelo matrimônio, possam gozar de saúde e paz. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para que Deus lhes dê todo o amor e paz, assim testemunhem o nome de cristãos. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Para todo o povo cristão. Para todo o povo cristão, para que cresça sempre mais a santidade de vida. E por todos os que passam por dificuldades, para que alcancem o auxílio da divina graça, rezemos ao Senhor, escutai a nossa prece. Para todos os casais, renove neles a graça deste sacramento, rezemos. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses esposos
o espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar o que unistes, nem afligir os que abençoastes, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Vamos agora fazer então a bênção nupcial. Peço a Rodrigo e a Tairine que possam ajoelhar-se nesse momento. Caros fiéis, roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre Rodrigo e Tairine, que ele ajude bondosamente com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Um breve instante de silêncio, convido vocês, parentes, amigos, os que são casados, também os que não são, a fazerem a sua prece pelo Rodrigo e a Tairine, pedindo a graça da fidelidade, do amor, aquilo que vocês desejam também na vida deles. Convido nesse instante de silêncio você fazer a sua prece no seu coração por eles. Ó Deus, vós unis a mulher ao marido e dais a esta união estabelecida desde o início a única bênção que não foi abolida nem pelo castigo do pecado original, nem pela condenação do dilúvio. Volvei o vosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos que, unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis à aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Tairine, e ela busque o exemplo das santas mulheres exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a Igreja. Nós os pedimos, ó Pai, por esses vossos filhos, que esses vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude, e possam ver os filhos dos seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino dos céus e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Vamos também acompanhar esse momento de graça na vida do Rodrigo e da Tairine, uma vez que eles também se prepararam para esse momento, preparação para o matrimônio, também confessaram, então aí vão receber o próprio Cristo também no início da vida matrimonial. Vamos acompanhar com muita piedade, com muita devoção, com muito fervor no nosso coração, esse momento tão sublime na vida deles. Enquanto isso, o ministério pode cantar a música de comunhão. Irmãos e irmãs, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Senhor, quando te vejo no sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir, esfriando minha cabeça, esquentando meu coração. Senhor, graças e louvores sejam dadas a todo momento. Quero te louvar na dor, na alegria e no sofrimento. E se minha tribulação eu me esquecer de ti, ilumina minhas trevas com tua luz. De misericórdia que jorra no tempo, Jesus, o Filho da Rainha, Jesus, rosto divino do homem, Jesus, rosto humano de Deus, de misericórdia que jorra no tempo, Jesus, o Filho da Rainha, Jesus, o seu divino do homem, Jesus, o seu humano de graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Com todos os anjos e santos de Deus, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Onde Jesus é mais adorado, onde Jesus é deixado desprezado, graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Tendo participado da vossa mesa, nós os pedimos, ó Deus, que Rodrigo e Tairine, unidos em matrimônio, sempre vos sigam e anunciem a todos o vosso nome,
por Cristo nosso Senhor. Amém. Esse momento também especial na nossa celebração, nós vamos receber a imagem de Nossa Senhora. Esse momento também, o coral acompanha com a consagração. Vamos cantar então a consagração a Nossa Senhora. Cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora nossa morte. Amém. Vamos nesse instante escutar os votos desses nossos irmãos. Nenê, há 9 anos atrás eu te via pela primeira vez em uma loja, junto com a sua mãe. Naquele momento, meus olhos brilharam quando eu vi seu jeitinho. Seu sorriso, sua personalidade, jeito de olhar e ser. Você nem me viu, mas eu te admirei, olhei. Minha mãe disse, eu disse pra minha mãe, eu ainda vou namorar aquela menina. Pois bem, Deus é perfeito. E no seu tempo, preparou você pra mim. Nos conectamos na hora certa, por uma curtida no Instagram. Hoje nos tornamos uma só carne. Quero que você saiba que te admiro em cada detalhe. Do olhar ao seu sorriso, do seu cheiro ao seu cheiro. Nenê, eu te amo. Você é a mulher que eu escolhi para viver até os meus últimos dias da minha vida. Minha branquinha. Se
prepara porque lá vem textão. Eu estaria mentindo se dissesse o clichê de que não existem palavras suficientes para te dizer, porque sim, elas existem, e não vou cansar de repeti-las, se possível, todos os dias, porque com certeza você foi a pessoa enviada por Deus, a minha pessoa que me transformou na melhor versão que poderia existir. E eu preciso te agradecer publicamente e dizer na frente de todos que nos amam aqui que sem você eu estava perdida. Você foi meu sentido de viver. Me trouxe uma paz que achava impossível de sentir. Obrigada por cada milésimo de segundo que já vivemos. E eu já te agradeço pela vida extraordinária que vamos ter. Afinal, vamos ficar velhinhos juntos, não é mesmo? Hoje, quando acordamos, nós oramos. E somente depois que percebi o significado do que eu falei, eu disse assim: Senhor, esse momento é seu, pois é a concretização de um dos seus planos para a nossa vida, a nossa família. E essa é a maior verdade, porque eu e você já nos amávamos antes de nos conhecermos, pois Deus já havia preparado tudo. E quando nos encontramos, foi instantâneo. Nossas almas se reconheceram. E naquele dia eu sabia que você seria o homem da minha vida. E iria dividir todas as minhas dores, anseios, medos, inseguranças. Seria impossível não me apaixonar por você. Esse seu jeito que encanta todos ao seu redor, sua simplicidade, humildade, paciência e dedicação me fazem sentir a mulher mais sortuda do mundo. Você é meu equilíbrio e quem me conhece sabe o quanto eu precisava desse equilíbrio. Obrigada por ser meu parceiro e por me amar incondicionalmente. Além de todas as promessas que já fizemos antes e as que fizemos hoje, gostaria de te prometer mais algumas coisas. Prometo ser fiel escudeira, te proteger, te guiar, ser sua confidente. Prometo também assistir toda a trilogia do Senhor dos Anéis sem reclamar. E sempre fazer pipoca para assistirmos pela milésima vez Harry Potter. Eu só não prometo assistir os filmes de monstro, porque já é demais. Enfim, meu amor, de agora em diante, somos marido e mulher. E não tem nada, nada nesse mundo que eu não enfrente se você estiver segurando a minha mão. Te amo, tubarão. Agora proceder com a nossa bênção final e logo após a bênção final vamos proceder com a assinatura que também é o selo desse momento na vida dos dois. Vocês vão ver o tanto de documento que eles vão ter que assinar. Os primeiros documentos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Fiquemos de pé. Podemos nos inclinar para receber a bênção. Inclinai-vos para receber a bênção. Jesus, que assistiu às bodas de Caná, derrame as suas bênçãos sobre vós e vossos parentes e amigos. Amém. O Cristo, que amou a sua igreja até o fim, derrame continuamente o seu amor nos vossos corações.
Amém. O Senhor vos faça testemunhas da sua ressurreição e vos dê esperar com alegria a felicidade prometida. Amém. E a todos vós, aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Como um anjo, você apareceu na minha vida. Como um anjo, repleto de ternura e de paixão. Oh, como um anjo, encanto e sedução, doce aventura. Que loucura, você desabrochando no meu coração. Linda menina, sente malícia, desejo e tentação, que me cobre de amor e carícias, vencendo a solidão. Só você pra me fazer feliz. Ai, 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 anjo, a luz do sol tá me acordando. Não vai embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 anjo, não quero abrir meus olhos. Quero seguir vivendo o sonho de sermos só você e eu. Entre os padrinhos, as testemunhas, para também assinarem como os documentos. Anjo, você apareceu na minha vida. Como um anjo, repleto de ternura e de paixão. Oh, como um anjo, encanto e sedução, doce aventura. Que loucura, você desabrochando no meu coração. Linda menina, com olhar inocente, malícia, desejo e tentação, que me cobre de amor e carícias, vencendo a solidão. Só você pra me fazer feliz. Ai, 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 anjo, a luz do sol tá me acordando. Não vai embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 anjo, eu quero abrir meus olhos. Quero seguir vivendo um sonho e ser só você e eu. Como um anjo, você apareceu na minha. Thank you.
paixão, oh, com anjo incandescendo são doce aventura. Que loucura, você desabrochando no meu coração, linda menina. Desejo e tentação que me cobre de amor e carícias, vencendo a solidão. Só você pra me fazer anjo. A luz do sol tá me acordando. Não vai embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 anjo. Não quero abrir meus olhos. Quero seguir vivendo um sonho e ser só você e eu. Anjo, a luz do sol tá me acordando. Não vai embora, estou te amando. Por favor, não me deixe só. Ai, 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 anjo. Não quero abrir meus olhos. Quero seguir vivendo o sonho e sendo só você e
da paixão. Te amo do fundo do meu coração, eu juro. Agradecemos a presença e orações de todos. Tenham uma excelente noite. Apaixonados como peixe e o mar. Somos a semente e o chão. Somos como a arca e o tesouro. Nosso amor é forte, é diamante. Nosso amor é ouro. Somos o desejo e a paixão, nós somos um querer. Coração na boca, um sorriso no olhar.
aves em nossos ninhos, entregues ao sabor de amar. Nosso é sangue e coração, é sonho que eu jamais quero acordar. Apaixonadamente apaixonados, como peixe e o mar. Nosso amor é ouro. Nosso é sangue e coração.